Fala galera, Valacross na área com mais um vídeo e hoje eu estou aqui com um vídeo de Titanic. Lembrando, se vocês gostarem desse vídeo, deixa a meta de 20 likes. Se vocês deixarem 20 likes, eu vou fazer mais coisas novas. Então tá? Então vamos, eu vou colocar a música, então curte esse vídeo. Bora pro vídeo! Inscreva-se no canal e meta 20 likes, tá bom?